gone now. Watching, watching. For this problem. Beautiful spin. Pizza! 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 He gets it in. Sears, not a ball handler. Oh, what a save! Lindsay with a finish. Ishmael Wainwright. Silva, he's got 14 now. His biggest highlight of the game. Turnover again. That's Hamilton. Big stick. Nice run. Yes. He knows. Thrown away by Ananobe. Hold on. Oh, 360. Throw it off for you, Coach. Turn the lights back on now. Watching, watching. For this program. Beautiful spin. It's all the way down. Ryan, big Ryan. Finish. No plan to get it in. Now. Sears, not a ball handler. Oh, what a save! No, Lindsay with a finish. Ishmael Wainwright. Oh, fantastic. The real. Silva. He's got 14 now. His biggest highlight of the game. Turnover again. That's Hamilton. He knows. Thrown away by Ananobe. Hold on. Oh,
history. We'll be right back.
Estamos aqui com o Paulinho, o capitão do time da Fênix aqui de Curitiba, campeão de 2016 de basquete em cadeira de rodas. Diga para nós, Paulinho, qual que é a tua, o sentimento que você está tendo agora com essa conquista? Então, cara, o sentimento dá para ver aqui, ó. Dá para ver aqui, ó. O arrepio, o maior sentimento que tem. A gente lutou o ano inteiro, a gente treinou o ano inteiro. A gente batalhou, a gente se machucou. A gente passou por dificuldades fora de quadra, dentro de quadra. Hoje mesmo, no jogo, a gente estava muito atrás do placar, mas a gente buscou. A nossa equipe está unida, a gente buscou esse título, não é só para nós. Cinco aqui dentro da quadra jogando com os 15 que estão fora. São os 15 que estão aqui dentro jogando para todos que estão fora do ginásio. Todos fora do ginásio, por todos que gostam de basquete. Esse título é para todo mundo, para a família, para os amigos, para a direção.